Esse sutiã é o modelo meia taça com bojo e proporciona total cobertura dos seios. Ele tem acabamento em microfibra e as laterais mais largas, que oferece maior liberdade nos movimentos. Esse detalhe em lacinho deixa a peça mais delicada e feminina. Esse modelo de calcinha é o caleçon. Ela é mais larga e confortável. O tecido de microfibra e renda dá uma leve transparência, dando um efeito sensual. Esse conjunto é muito confortável e veste perfeitamente. E aí, qual a sua lingerie preferida?